E aí, galera, beleza? Olha onde a gente tá agora aqui, ao vivo. Mostrar um pouquinho pra vocês aí, galera. Tô aqui na cidade de Santiago de Compostela. Tem um shopping aqui que eu esqueci o nome. Aqui fica na região da Galícia, na Espanha, ao norte da Espanha. Desculpa, Santiago não, La Coruña, cara. Viajei aqui. Tô em La Coruña, que é próximo a Santiago também. Mas tô na cidade de La Coruña. Tô passeando no shopping, encontrei a loja e falei, pô, vou ter que parar pra fazer um vídeo aqui. Vamos lá que eu vou mostrar algumas coisas pra vocês aí. Aqui já de cara, ó. A scooter elétrica deles, ó. Olha o preço ali, ó. R$379. Essa scooter é show, cara, muito top. Aqui, ó, o Pocophone vendendo também. Mi 8. Tudo aqui na loja. Aqui do outro lado tem uma outra scooter. Acho que é o mesmo modelo, né? Branca. 379 também. Galera, já deixa o like aí, já ajuda, fortalece aí. Compartilha o vídeo. Aqui, ó. Loja bonita, cara, grande e bonita. Vou mostrar algumas coisas aqui, ó. Ó a balança. A gente vê nos anúncios aí, né? Mas pegar um produto desse aqui não é toda hora, né? Tá aí, ó, 35 euros. Aqui, ó, panela de arroz elétrica. Aqui é jarra elétrica também. Você aquecer a água. Olha a escova de dente também elétrica. Aqui os fones, ó. Os fones de ouvido. Top também. Todos os produtos deles, cara. Fones de ouvido ali são os headsets, aqui são os intra-auriculares. Aqui já, ó, tipo C, tá vendo? 20 euros, ó. Aqui já é mais caro. Também tipo C, 55 euros. Aqui o Bluetooth, 28. E fonezinho que a gente divulga também direto. Aqui umas mochilas, ó. Aquele robôzinho também, muito show esse robô. Aqui os mouses, ó. Tem um mouse desse. É o que eu uso no meu dia a dia. 20 euros. Ó. Aqui uma lumináriazinha. Powerbanks pra galera aí, ó, 20 euros. A de 10 mil ali embaixo, a de 5 mil, 13 euros. Aqui os acessórios de reposição pra escova. Aqui o pau de selfie, né, o tripé pra fazer filmagens. A câmera deles, ó. A Action Cam. Filtro de linha. Mais tripés aqui, tem um desse também preto. Essa aqui é a luz noturna, se botar na parede, show. Mais uns fones aqui. Ali do outro lado tem uns óculos também, vou mostrar pra vocês aqui. Outros modelos de fones, ó. Cabinho, ó, 6 euros. Cabo tipo C. Fone de ouvido. Mais powerbank aqui. Tem a powerbank de 20 mil aqui, ó. Aqui, ó. 25 euros. 20 euros é de 10 mil. Olha a caneta aqui, ó. Caneta de alumínio da Xiaomi também.
mais mouses aqui, outro modelo, esse aqui não conheço, nunca tive. Óculos, que é óculos de grau, óculos de sol. Vou meter um óculos desse aqui, peraí. Vamos ver como é que fica. Sempre tive essa curiosidade do óculos de sol. Armação levinha. Deixa eu virar a câmera aqui. Aí, ó. Cai bem, hein? Não? Negócio do nariz aqui, ó. Bota na testa. Aí. Fica bonito, hein, cara? 20 euros. A armação dele levinha também. Bonito, cara, ele. Gostei. Aí, ó, guarda-chuva. 25 euros. São os produtos que a gente está acostumado a divulgar, mas a gente nunca pegou em mãos, né? A gente nunca viu pessoalmente. Aí, ó, Mi Mix 2S, todas as cores e versões. Aqui atrás, o Mi Max 3. Aqui, ó, Mi Max 3, Mi 8 Lite. Fiz o vídeo dele agora, soltei o vídeo ontem. Aí, ó, Mi 8 Lite. Aqui também é o preto. Ali tem umas caixinhas de som. 22,50 euros. Cara, já vendi muito dessa caixinha. Não sabia que era tão pequena, não. Achei que era maior. Tem essa aqui também, ó, que tá tocando aqui. Bacana. E mais esse speaker também aqui, ó. Maneira a loja, né, cara? Ó, notebook. Esse é menorzinho um pouco do que o que eu tenho. Esse é o Air 13. O meu é o Mi Book Pro. Aqui o mouse de novo. Aí, ó, Mi 8. Aqui é o preto. O azul. Tive um desse aqui, muito bonito. Aqui é o branco, eu acho. Sim, o Mi 8 branco. E aqui do outro lado o Pocophone, ó. Redmi 6A. Ali tem o Redmi 6. Não tem ainda o Redmi Note 7. Foi a primeira pergunta que eu fiz, né? Pocophone, Pocophone, Mi A2. Mi A2 também. Muito maneiro, cara, muito bom. Mi A2 Lite. Aqui também o Mi A2 Lite azul. Essa experiência é boa, né, cara? A gente poder ver o que a gente pegar em mãos, né? Tudo que a gente anuncia, que a gente promove todos os dias aí pra vocês. Olha a Action Cam deles. 135 euros. Bonitinho também. 4K. Show também. Aqui é tudo Mi A2, Mi A2. Mas é isso, ó. Loja toda aqui pra vocês poderem ver. Aqui na cidade de La Coruña. Tá vendo? Uma loja ali da Vodafone, que é o operador aqui. E tá aí pra vocês, galera, ó. Loja da Xiaomi, primeira loja da Xiaomi que eu visito na minha vida. Gostei da experiência, é uma loja com uma variedade até boa. Tem alguns produtos, lógico que faltam muitos ainda. Mas a proposta é interessante, né? Por que que uma loja dessa não pode existir, não poderia existir no Brasil, né? Mas é isso, achei legal, achei interessante poder mostrar pra vocês aí. Mas foi isso, galera, vamos cortar aqui, economizar um pouquinho no 4G. Foi isso então, galera, fiquei com Deus aí, cara. Excelente final de semana pra todos, um abraço e até a próxima.